Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Hoje nós comemoramos o Dia Internacional do Direito do Consumidor. Data bem importante. Você sabe quando é que ela foi criada? Ela foi criada em 15 de março de 1962, quando o então presidente John Kennedy discursava ao Congresso americano. Na oportunidade, ele falava da importância do respeito à escolha, à informação, à segurança e à importância de ser ouvido do consumidor. Estes princípios, eles estão inerentes até hoje. E todos os dias nós precisamos ter a real importância e dar o real significado a estes consumidores, respeitando todos os seus valores e todos os seus princípios.